Oi, eu sou a Lana Marte, do blog Siga Marte, e hoje vou mostrar para vocês alguns dos livros que eu li no ano de 2015. Esse ano eu tinha me proposto a ler um livro por mês, pelo menos, e eu consegui cumprir essa minha meta, e eu achei isso o máximo porque eu estava fazendo faculdade, fazendo inglês, fazendo outros cursos, então tinha muita leitura acadêmica, e deu para casar tudo direitinho. Eu vou mostrar para vocês alguns dos livros agora. Aliás, vou mostrar todos os livros agora. O livro que eu li em janeiro foi Harry Potter e as Relíquias da Morte. Eu ganhei essa coleção da Rocco, né, essa nova roupagem aqui, dos livros do Harry Potter, no finalzinho de 2013, então foi basicamente a minha leitura do ano de 2014 inteiro, e no começo de 2015 eu ainda estava lendo esse daqui, que é o último livro da saga. Eu gosto muito de Harry Potter, e eu já li todos, e eu já tinha lido quando eu era criança, eu li agora de novo, e eu acho que daqui a um tempo eu vou ler de novo. É uma saga que eu gosto muito, muito mesmo. O segundo livro que eu vou mostrar, eu li entre fevereiro e março. Quem assiste o canal, quem lê o blog, deve estar cansado de ouvir ele, de falar sobre ele. É o Crime e Castigo, do Dostoiévski, que eu ganhei esse livro do meu amigo Limão. Eu não vou falar muito sobre ele, só que ele é o máximo, ele é muito, muito bom. Tem resenha aqui no canal, tem resenha lá no blog também. E falando sobre Crime e Castigo, eu queria deixar um beijo pro meu amigo João, que leu esse livro depois da resenha que eu fiz aqui no canal. João, você é muito novo pra ler Crime e Castigo, mas mesmo assim, obrigada por ter lido por causa do canal. Significa muito pra mim. E continue lendo e comenta aqui embaixo outros livros que você queira ler também. Bom, o próximo livro que eu li é um livro que é super, sofre muito preconceito, que é o Porque os Homens Casam com as Mulheres Poderosas. Eu ganhei esse livro da minha amiga Tamires. Quando eu ganhei, eu também tinha minha cota de preconceito, porque eu pensei, ah, livro de autoajuda, livro pra arrumar namorado. Mas esse livro, ele é muito bacana. Eu acho que ele fala assim, o que a mulher precisa ouvir, o que ela precisa saber, porque tem muito livro água com açúcar, muito livro mentiroso sobre relacionamento. Esse livro é muito honesto, gostei bastante dele, gostei da linguagem dele, gostei do que ele fala, do que ele argumenta. É um livro muito, muito bom. Assina embaixo. O meu livro do mês de maio foi Paul McCartney em Uma Vida. Eu ganhei esse livro da minha amiga Grace, ganhei ele de aniversário. Ele é uma biografia sobre o Beatle Paul McCartney, o ex-Beatle Paul McCartney, que é o meu Beatle favorito. Eu tenho um pouquinho de preconceito com biografias que são escritas para pessoas que ainda estão vivas. A impressão que eu tenho é de que parece que as pessoas não vão fazer mais nada de importante na vida. O Paul tá por aí, ainda tá fazendo muita coisa. Eu acho que daqui a um pouquinho de tempo, quando, né, um certo tempo, quando o Paul vier a falecer, esse livro vai se tornar meio obsoleto. Mas eu gosto bastante dele, ele é bastante informativo. Ele só pecou pela ausência de fotos. Eu acho que eu comentei no vídeo que eu mostro ele, que ele só tem uma página de fotos. Eu acho que ele peca um pouco pela ausência de imagens desse artista que é tão rico, assim, tão influente na música pop como um todo. Mas gostei bastante da leitura, foi minha leitura de maio. Entre junho e julho eu li As Crônicas de Nárnia. Gente, esse livro também é maravilhoso, esse livro é muito, muito bom. Eu li ele com muito afinco, assim, com muito gosto. É um livro que eu gostei bastante de ler, ele tem algumas ilustrações, não muitas. E ele é super pesado porque ele é um volume único, tem todas as Crônicas de Nárnia num mesmo livro. É maravilhoso, tem resenha aqui no canal, por isso eu não vou falar muito sobre ele. Também tem resenha lá no blog, deem uma olhada se vocês quiserem. Aí, esses foram os meus livros do primeiro semestre. No segundo semestre eu comecei com O Lado Bom da Vida. Esse é um livro muito bacana também, muito engraçado, bastante leve. Eu li ele muito rápido, gostei bastante dessa leitura, é uma leitura muito dinâmica. Tem resenha sobre esse livro aqui no canal, tem resenha lá no blog também, vou deixar linkada aqui embaixo pra vocês saberem mais informações, não vou falar muito sobre ele não. Aí tem três livros muito mágicos que compõem a biblioteca de Hogwarts, que são Quadribol Através dos Séculos, opa, Os Contos de Beedle o Bardo e Animais Fantásticos e Onde Habitam. Todos esses livros são citados na saga Harry Potter. Esse aqui pertence ao Harry Potter. Esse pertence a Hermione Granger e, antes dela, ao professor Alvo Dumbledore. Esse aqui eu não lembro, se eu não me engano, ele pertence à biblioteca de Hogwarts mesmo. Propriedade da biblioteca de Hogwarts. E são livros que são citados em algumas das histórias do Harry Potter. Eles aparecem nos livros originais, eles são citados várias vezes. E eles têm a sua cota de importância para a história original, né? Que é para aquela história do Harry Potter, eles são meio pano de fundo para aquela história. Eu achei todos eles muito leves, muito fáceis de ler, muito engraçados, muito dinâmicos. Esse daqui tem uma parte que é muito engraçada, eu li e eu ri alto. Eles estão explicando como o quadribol surgiu, como ele evoluiu no mundo inteiro. Comenta assim, que em todo mundo o quadribol é o esporte mais popular, em todo mundo bruxo. Menos nos Estados Unidos, onde eles fizeram, eles inventaram um quadribol paralelo, que se chama, acho que, lança-bol, joga-bol, alguma coisa assim. Eu vejo direitinho e coloco aqui embaixo em legenda pra vocês. Que foi o que eles inventaram lá, porque eles eram bons em quadribol.
E eu, tipo, ri muito sozinha, porque é igualzinho a vida real. Os americanos não inventaram o futebol, então eles foram lá e inventaram um paralelo, que é o futebol americano, que isso, né? Eu gostei bastante de todos eles, são livros muito bons. Se você leu a saga Harry Potter e gostou da saga Harry Potter e ainda não teve a oportunidade de ler esses livros, leia. Vem aqui no canal, aliás, comenta aqui embaixo que eu faço também. Foram minhas leituras de setembro, por aí. Aí eu li esse livro awesome book. É, The Perks of Being a Wallflower, já tem resenha aqui no canal, já tem resenha lá no blog também. Esse livro é excelente, eu li ele em língua inglesa. Se você tiver a oportunidade de ler em língua inglesa, por favor faça. Eu acredito que muito se perde na tradução de títulos originais. Esse livro, eu ainda não li a versão em português, mas muito já se perdeu na tradução do título, assim. Ainda que a palavra seja a mesma, né, Wallflower invisível, eu acho que um sentidozinho da palavra fica perdido na tradução. Pretendo ler a versão em português em breve, mas esse livro é maravilhoso, ele é muito, muito bom. Eu sei que tem gente que odeia, talvez, alguém comente aqui embaixo que nem é tão maravilhoso assim, mas eu aproveitei muito essa leitura. É um livro que eu recomendo pra todo mundo, é uma leitura jovem, é uma leitura engraçada, é uma leitura atual, apesar de ter sido escrita há quase 20 anos ou há mais de 20 anos, e é muito, muito bom. Gostei bastante, recomendo demais. O próximo livro é Porque os Homens Mentem e as Mulheres Choram. Eu ganhei esse livro da minha chefe. Eu não entendi quando ela me deu, porque ela me deu esse livro. Me deu um livro sobre amor próprio. Me deu um livro pra arrumar marido. Ela me deu muitos livros femininos, por assim dizer. E eu não sei o que ela quis, que mensagem que ela quis passar com isso. Mas eu gostei desse livro, eu não tava dando muita bola pra ele não. Mas ele tem vários dados históricos muito legais que explicam o comportamento das mulheres, dos homens, a vida deles em comunidade. Por exemplo, nesse livro eu aprendi por que as mulheres sempre vão ao banheiro acompanhadas, gente. É um motivo muito, faz muito sentido quando ele foi criado, mas que hoje faz zero sentido. E eu pretendo explicar pra vocês tudo melhor em resenha, em vídeo e em post lá no blog. Talvez a resenha já tenha ido pro blog quando eu lançar esse vídeo, mas acredito que a resenha em vídeo ainda não. Mas eu pretendo fazer, então aguarde. Foi minha leitura de novembro. E eu fechei o ano com esse clássico livro do Lewis Carroll, que é esse livro Alice, As Aventuras de Alice no País das Maravilhas e Através do Espelho e o que Alice Encontrou por Lá, que é dessa edição muito bacana de bolso da Zahar, que ela é uma edição de bolso de luxo. Ela é capa dura, ela tem uns detalhes roxos, a lombada dela é roxa também, e ela tem algumas ilustrações. Deixa eu ver se eu pego uma aqui pra mostrar pra vocês. Alice. Queria pegar uma do gato. Olha, Alice sendo atacada pelas cartas. Se eu não me engano, essas são as ilustrações originais, mas eu não sei se elas são, tô com medo de falar besteira. Se vocês souberem, comentem aqui embaixo, por favor. Eu achei essa edição linda, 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 muito bonita. E eu li ele também com muito gosto, com muito afinco. Esses foram os 12 livros que eu li esse ano. Eu consegui me manter a minha promessa e eu acho que eu li livros muito bons. Tem resenha da maioria deles, eu acho, aqui no canal e lá no blog. Aliás, tem resenha da maioria deles lá no blog e tem resenha de alguns deles aqui no canal. Pretendo fazer resenha de tudo, tanto aqui quanto lá no blog. Vou deixar linkado aqui embaixo tudo que eu li e tudo que eu escrevi e tudo que eu gravei sobre cada um deles. Espero que vocês gostem. Se você já leu algum desses livros, comenta aqui embaixo o que você achou, o que não achou. Se gostou das resenhas, se não gostou, se ficou faltando alguma coisa, se eu esqueci alguma coisa, coloca aqui embaixo pra mim, por favor, pra eu saber e pra eu me aprimorar pros próximos vídeos. Não esquece também de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, se você gostou dele, pra que os seus amigos vejam. Também não se esqueça de deixar o seu curtir aqui embaixo, isso super me ajuda. É meio que um termômetro pra saber os vídeos que vocês estão gostando de ver, os vídeos que vocês não estão gostando, os vídeos que vocês querem ver mais. Não se esquece de me acompanhar nas minhas redes sociais, eu sou Vanna Marte em todas elas. E também de passar lá pelo blog pra ver as resenhas que eu faço e outros posts que eu faço também. É sigamarte.com.br. Então, um beijo, tchau!